Eu não entendi. Tá lembrando de sapão, pô. Porra, mas ele tava smocado, você não viu? Tava lembrando, você tem que olhar o outro. Porra, essa mãe. Tem mais um aí, mais um que você matou. Pra esquerda. O outro cimento, tá na água. Cimento, né? É. Smoke, hein, pô. Caraca, muito, mano.